Gente, hoje aqui com a Cláudia, nós vamos ter uma convidada muito especial. É uma tal de Fernanda que fala francês, olha só! Oi, gente! Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Continuando o papo de fonética, hoje a gente vai conversar sobre um som de uma letra muito importante em francês, que é uma das que aparece mais, que é a letra E. Então, como fazer o som da letra E em francês? Ele vai ser bem diferente dos nossos sons, tá? A gente não tem nada muito parecido. Ele não é a letra E com a boca fechada. Ele é um som mais grave, assim, mais rudimentar. Bom, vou parar de enrolação e vamos lá. Como é que a gente vai fazer o E? Ele não se diz E, então ele se diz E. E como é que a gente faz esse som? Então ele é dividido em duas partes, tá? Então tem a parte aqui atrás, que é quando a gente deixa passar o ar na garganta, e tem o formato da boca. Então agora eu vou falar só da parte do ar aqui atrás, quando passa. Então vejamos. Tirando o formato da boca, o som que eu vou fazer aqui atrás não vai ser um E, não vai ser A. Essas nossas vogais são bem marcadas. O E no francês, ele vai ter um som de E. Então, é como se fosse um som meio rudimentar, assim. Sabe as crianças, quando elas ainda não conseguem falar, e elas só apontam e ficam Então, é uma coisa, assim, que meio que ser o mínimo de som que vai sair dali. Então, não é E, é Então, tente repetir Pode ver, é simplesmente um som que sai só você fazendo passar o ar aqui, sem movimentar muita coisa. Então, É esse som que vai sair quando a boca estiver aberta. Tá? Então, para eu deixar ele mais grave e virar mesmo o E do francês, aí a gente vai fechar parte dos lábios aqui para passar menos ar. Então, quanto mais a gente fecha os lábios, mais grave vai ficar esse som. E aí fica certo? Então aqui atrás vai ser o Ó, tá fazendo com a boca aberta pra gente ver a diferença aqui atrás. Então, e aí ficou a boca fechada. Então, algumas palavrinhas com esse som. Je, ne, ce, petit. Então, pode ver, vai ter um som ali, mas às vezes pra gente até parece que não foi um som, parece que foi uma coisa assim, só que a pessoa meio que deu uma suspirada ali, porque os nossos sons são bem mais marcados. Então, ce, de, petit. Gente, eu sou a Fernanda e vou estar sempre falando de francês aqui no Coquetel F. Se você tiver alguma sugestão, alguma dúvida, ou se você quiser conversar comigo, você pode deixar um recadinho aqui. Ou lá no site do Coquetel F, coquetelf.com, onde eu falo também sobre algumas aulas online que estão rolando por aí, beleza? Obrigada por vocês terem me acompanhado mais uma vez, um beijão! Até a próxima, pessoal! Tchau!